Fala pessoal, alguns dentistas, alguns colegas me perguntam referente aos pacientes que apresentam bruxismo, se neles podem ser também executadas as reanatomizações e as lentes em resina. E falo para vocês, pode sim. Muitos dentistas têm medo da questão de fraturas, de trincas. Falo para você o seguinte, o que você deve, saber para que isso não aconteça, para que não aconteça fraturas e trincas em pacientes que apresentam bruxismo. Você deve restabelecer todas as guias de desoclusão. Guia canino, guia anterior, verificar o conjunto todo da oclusão e o que pode ser feito para harmonizar o balanço oclusal. E no final do tratamento, sempre confeccionar uma placa miorrelaxante para proteção dos dentes e das lentes em resina.